E agora nós vamos falar também sobre o clima. Se bem que muita gente está sendo pega aí de surpresa com um frio em pleno mês de novembro. Mas a Defesa Civil já tem feito aí alertas importantes relacionados a esse período que associa chuvas e também altas temperaturas. E em muitos lugares já há risco de chuvas fortes e também alagamentos e temporais. Tanto é que a Defesa Civil tem feito aí um trabalho constante, permanente, e daí a importância também de equipar a estrutura das defesas civis. Vamos ver. Fim de ano, verão chegando e a chuva também. Se por um lado ela espanta o calorão e a seca, que tomou conta de parte do país, também traz inundações, enchentes, deslizamentos e prejuízo. As regiões Sul e Sudeste e o estado da Bahia deverão ser os locais mais afetados. Novembro já é o mês chuvoso, apesar de estarmos ainda na primavera. Mas a partir de dezembro, janeiro, fevereiro e março, as chuvas tendem a ser mais abundantes, com volumes mais significativos. Para minimizar os impactos das fortes chuvas, a Defesa Civil Nacional mantém reuniões com agentes das defesas civis estaduais e outros órgãos do governo federal, como Ministérios da Saúde e da Cidadania. Os encontros ocorrem no Centro Nacional de Gerenciamento de Riscos e Desastres. As agendas de preparação que envolve tanto o sistema federal quanto os sistemas estaduais, elas visam a definição de um planejamento conjunto, ou seja, uma estratégia para que, caso seja necessária a atuação, tanto na fase de preparação quanto na fase de resposta, essas instituições estejam trabalhando de uma maneira coordenada e saibam como agir sempre de uma maneira para otimizar a atuação junto à nossa população. Com esse clima, é preciso que a população também tenha cuidados. A Defesa Civil Nacional orienta que se evite, por exemplo, contato com a água de alagamentos, que pode estar contaminada. Nada de atravessar ruas alagadas, pois a força da água é capaz até de arrastar um carro. Também não pare o veículo perto de árvores ou de postes, que podem cair ou atrair raios. A Defesa Civil Nacional também orienta os moradores das regiões de risco a se inscreverem nos serviços de alerta, enviando um SMS com o CEP de onde mora para o número 40199. O serviço é gratuito e, em caso de risco, envia à população dicas de como se autoproteger. Uma outra dica, seguir a Defesa Civil Nacional no Twitter, no Facebook e no Instagram. Lá todos os alertas são compartilhados, bem como dicas de como se proteger em uma situação de desastre.